crime acontecendo perto de você. Está vendo? Vou precisar de ajuda para fazer esta nova forja funcionar. Diga à minha mãe que a amo! Não era para ser assim. Socorro! Isto é um grande dilema. Ouvi dizer que foi você quem ajudou a treinar nosso nobre rei na preparação para a empreitada de matar dragões, correto? Admiro o teu entusiasmo, mas temo que Arthur tenha dado um passo maior que a perna. Já o dragão não só tem perna longa, como ainda vai pisar nele. Apresento-lhes as Pedras de Merlin, que tornam invencível aquele que as porta. Planejava colocá-las nas vestes de Arthur antes da batalha, mas, infelizmente, acredito que esqueci onde as guardei. Podes ajudar um pobre velho a encontrá-las? Esplêndido! Eu realmente deveria ter levado em consideração o quão ruim minha memória está antes de escondê-las por toda a Cronópolis, mas, bem, cá estamos. Boa sorte. Afinal de contas, ninguém faz isso. Aqueles demônios! Acho que vou me dar um cavalo novo de presente. Sabe aquela espadona que caiu com tudo do céu mais cedo? Temos que nos preocupar com isso? Lembramos aos cidadãos de Cronópolis que não devem vandalizar a propriedade pública. Especificamente, parem de colocar aquelas cartolas. Notei um crime acontecendo na sua área. Se você estiver livre... Cronópolis definitivamente prejudicou os negócios. Levar você de balsa até a ilha de Hiker? Eu nem sei onde fica. A máquina do pescador ainda dá problema? Deposite o Vibranium no novíssimo recipiente de depósito de Vibranium, patrocinado por Wakanda. Capangas, bandidos, vilões, patifes, inimigos.
Chame como quiser, mas pega eles! Nem imagino como é viver na Inglaterra medieval. Não se preocupe, não temos grande urgência. Arthur demora ao menos um dia. Vejamos o que temos aqui. Sim, parece que estas são todas as pedras de Merlin. E o que parecem ser algumas balinhas confeitadas para completar. Que atencioso da tua parte. Estas pedras parecem um pouco mais fracas que antes. Talvez elas não deixem Arthur invencível, mas ao menos ele deve voltar a existir após caso se depare com um destino terrível. E isto certamente é melhor que nada. Alguma coisa me diz que a história não acaba aqui. Vamos encerrar essa saga com uma missão da Gwenpool! Arthur e eu partiremos em breve para o Covil do Dragão. Imagino que vá ser uma bela aventura. Eu mal posso esperar.